A festa do Natal para nós sempre é a defesa da vida. E tudo que nós falamos na igreja, a vida, a dignidade, tudo tem que ser enraizado, porque ficam conceitos que ficam muito soltos no ar. Todo mundo fala defesa da vida e defende a pena de morte. Fala defesa da vida e defende a homofobia. Fala a defesa da vida e mata os ímpios. Ah, defesa da vida. De que vida nós estamos falando? Nós temos que baixar a poeira e saber de que vida nós falamos. Nós falamos da vida dos povos originários, dos indígenas, do povo sem terra, do povo que está nas ocupações, do povo que está perdido nas estradas. Muita gente está caminhando pelo Brasil nessa noite, procurando achar um lugar para ficar. Nesses dias tem chegado aqui na comunidade pessoas que estão vindo a pé do Recife, chegaram aqui esses dias. E eles perdem a noção do tempo. Eu perguntei, quanto tempo vocês caminharam? Falaram 2 meses. Impossível vir a pé do Recife, perde a noção do tempo. A única certeza que a gente tinha é de ver aqueles pés arrebentados, completamente os pés estourados, precisando de cuidados, precisando ser lavados, hidratados, cuidados nas feridas. Então, quando a gente fala defesa da vida, a gente tem que baixar a bola, como diz o povo, pôr o pé no chão, saber que a defesa da vida, que não encontra socorro nos hospitais, que não encontra socorro na saúde pública, nós estamos indo para um caos em todas as áreas sociais, de saúde, de defesa dos direitos humanos. Então nós temos que, quando falamos defesa da vida, saber do que nós estamos falando, senão o nosso discurso fica vazio, senão fica genérico, fica muito genérico. Nós não podemos, quem segue Jesus, não está fazendo generalidades. O Natal, e o Papa Francisco insiste nisso, não é um perfuminho que a gente passa atrás da orelha. Não é uma festinha para se empanturrar, para falar, ah, é a festa da família, de uma família dilacerada pelo desemprego, dilacerada pela falta de moradia, dilacerada por não ter uma terra para plantar, para viver. Meus irmãos, se nós festejamos o nascimento de Jesus, nós festejamos a resistência contra todo tipo de maldade e de injustiça. Nós não podemos aceitar Jesus em partes. Jesus não pode ser fatiado. Nós temos que aceitar Jesus inteiro, na sua inteireza de Deus, de dignidade, de vida. Na sua inteireza como Deus e como homem, como ser humano. E isso é incômodo para nós muitas vezes. É difícil para nós educar nossa vontade, educar nossa maneira de pensar e de sentir. Não é coisa fácil. Não é coisa fácil. Nós muitas vezes, e nós estamos vivendo novamente um Natal polarizado. Estamos vivendo uma sociedade extremamente polarizada. Até nossas comunidades estão polarizadas. A igreja está polarizada. Os ataques que se fazem ao Papa Francisco são espantosos. Está todo mundo aí falando, está assistindo aquele do Netflix, Os Dois Papas. Aquilo não é uma história real, é uma ficção. Mas é uma ficção que quer procurar entender o momento que nós estamos vivendo. Quais são as questões que estão em jogo? O artista, o cineasta, eu achei interessante hoje, acho que ontem, tem um post na internet, e eu repliquei, compartilhei tanto no Facebook, quanto no Twitter, quanto no Instagram, uma frase do Dante Alighieri, que diz: no tempo de crise, aqueles que são neutros vão ficar no lugar mais quente do inferno. O Dante Alighieri é um escritor, é um grande poeta da humanidade,
é um dos maiores escritores de toda a humanidade. Aí uma pessoa escreveu lá para mim, como é que ele sabe disso? Em que parte da Bíblia está isso? Falei, isso não está na Bíblia. Está na Divina Comédia. Mas nós chegamos num tempo que falar da Divina Comédia, quase a maior parte do nosso povo não sabe mais o que é. Não sabe nem quem é o Dante Alighieri. Se perguntar para alguém, vai dizer, é uma escola da elite que tem lá nos jardins, que chama Dante. Mas não sabe quem é o próprio. Que escritor é esse? Nós estamos vivendo o empobrecimento da cultura, o empobrecimento do pensamento. Nós não conhecemos mais os teólogos, as teologias. Não conhecemos a luta do nosso povo. Nós estamos vivendo um momento que até se ofende Paulo Freire. O que tudo isso tem a ver com o Natal? Tudo tem a ver com o Natal. O Natal não é alienação. O Natal é compromisso. O Natal não é falar de peru assado, panetone e se vai churrasco ou ovo frito. O Natal é nós buscarmos ter coerência na nossa vida. A maior coerência é o presépio. E é, ao mesmo tempo, o maior espanto que a gente pode ter. Como é que Deus pode escolher nascer desprotegido, abandonado, esquecido, num lugar que ninguém sabia onde era, que o anjo foi avisar para os pastores? E por que os pastores ficaram com medo? Que o anjo disse para eles, não tenham medo. Por que eles ficaram com medo? Era uma notícia boa, porque os pastores eram considerados pessoas desclassificadas, sujas, impuros, indignos. E se o anjo aparecesse para eles, eles iriam ser queimados, fulminados. E o Evangelho diz, não, eu trago para vocês uma grande alegria. Qual é a grande alegria para quem está com fome? Qual é a grande alegria para quem está doente? Qual é a grande alegria para quem está sem ter onde morar? Qual é a grande alegria para quem está na solidão? É isso tudo que o Natal traz para nós, é esse compromisso. Qual é a grande alegria para quem está desempregado? Para quem está vivendo a injustiça? Quem está se sentindo destruído, machucado, ferido? Quando nós temos uma ferida no corpo, parece que tudo volta para aquela ferida. Se a gente tem um machucado no dedo, vai lavar a louça, não dá porque está com o dedo machucado. Vai varrer, não dá porque está com o dedo machucado. Vai limpar, não dá porque o dedo está machucado. Todo o nosso povo é um corpo. Quanto desse corpo está machucado? Quanto desse corpo está ferido? Ontem, e a doutora Juliana estava por aqui, ela ficou 8 horas na delegacia para fazer um boletim de ocorrência de uma mulher trans da rua que foi violentamente atacada aqui perto, na Bresser Moca. E o que me espantou mais, ontem, quando eu entrei naquele quarto e vi como estava a Vitória, a única vontade que me deu foi de chorar. De ver que ainda na plaquinha estava escrito homem negro magro. Nem o nome não tinha. E quem a feriu, feriu no rosto, destruiu o rosto, a ponto de ter fratura nos ossos do rosto, de tanto que bateu com o rosto dela contra o carro. Por quê? Porque queria fazer um programa com ela sem pagar. E ela se negou. E quem é que estava lá ontem para visitá-la? Os pobres, os moradores de rua, os seus colegas de sofrimento, de infortúnio, que estavam ali. E só hoje, quando a doutora Juliana chegou lá, é que foi fazer tomografia. Então, se uma parte do nosso corpo está doente, dói o corpo inteiro. Se a gente está com a unha ferida no pé,
incomoda o corpo todo. Você vai dormir, a terra no lençol incomoda. Assim temos que ser nós enquanto comunidade, enquanto povo de Deus. A dor de um é a dor de todos. A esperança de um é a esperança de todos. O sofrimento de um é o sofrimento de todos. Assim temos que viver, assim temos que transformar a nossa vida. Jesus é o Deus que veio olhar para nós de perto, que veio estar junto conosco. E não veio forte, veio fraco, não veio grande, veio pequeno, não veio poderoso, veio desprotegido. Até as mais, o Evangelho não diz isso, mas as interpretações perguntam, por que é que tem o boi e o burrinho do Evangelho? Não é que o Evangelho faz todas essas explicações, mas Jesus está no meio dos que mais são simples, no meio dos pastores abandonados, sofridos, no meio dos pequeninos. Foi muito pedido neste Natal que todas as igrejas na noite do Natal lembrem dos povos indígenas. Nós não conhecemos muitas vezes os povos indígenas, mas nós todos temos que defendê-los, protegê-los e temos que protestar contra toda a violência contra os povos indígenas. Eles são desprotegidos na sua maioria. Aí quando alguém diz, ah, mas o índio gosta de ter um celular, de ter um computador, porque ele foi prostituído pelos civilizados, porque ele foi destruído pelos civilizados, que levam para eles a doença e levam para eles as nossas ambições. Assim como os conquistadores chegavam trazendo espelhinho para conquistar os índios, hoje levam computadores, iPhones e outras coisas, mas a grande parte dos povos indígenas que não tem nem contato com a civilização. Será que nós precisamos, para sustentar o nosso povo, ter mais plantação de cana, ter mais plantação na terra dos povos indígenas? Precisamos destruir as florestas para que haja riqueza? Nós já temos riqueza suficiente que precisa ser partilhada. Tudo isso que a gente diz, e eu digo isso tudo para vocês com sinceridade, com sentimento e com emoção. Não digo para incomodar ninguém. Mas a gente tem que, se nós amamos a Jesus, esse amor não pode ser uma ideia. Esse amor tem que ser um compromisso. Se eu digo que amo Jesus e quero celebrar o seu Natal, eu tenho que me comprometer com a sua mensagem. Eu tenho que me comprometer com a forma de ser de Jesus. Jesus estaria defendendo quem hoje aqui, nesse nosso país, neste ano de 2019 que está acabando? Aonde Jesus estaria? Ele estaria na suíte presidencial de algum grande hotel do Brasil. Ele estaria no resort mais bonito. Jesus estaria com os pequenos. Para que Jesus fez isso? Para nos ensinar, para que nós também sejamos assim, para que nós também, no mundo cheio de divisões e desigualdades que vivemos, não é para tirar nada de ninguém. Tem gente que diz, ah, mas você fala isso é conversa de comunista. Não, ninguém quer tirar nada de ninguém. Nós temos que ter um mundo mais tolerante, de mais partilha, de mais afeto, de mais compromisso com os pobres. Eu não posso pensar nos meus interesses, o que é bom para mim. Eu tenho que pensar o que é bom para o meu irmão. O que é bom para aquele que está fraco, que está frágil, que está abandonado. É como em casa. Você vai fazer a comida que você gosta
ou a comida da pessoa que está mais doente, mais fraca, precisando de carinho? Qual que você vai fazer? Mas é aí que é tão claro para nós, nós sabemos, é evidente, não casa com Jesus o egoísmo. Não casa com Jesus o egoísmo. Com Jesus é preciso ter o compromisso de estar com os pequeninos. Na noite do Natal, a gente podia dizer, eu queria ouvir uma coisa mais leve, mais suave, mais espiritual. O Evangelho, hoje, de São Lucas, isso que eu peço a vocês, a gente desarmado de espírito, de coração sincero, a gente tem que olhar para Jesus e ver o que é que Jesus nos pede. O que é que Jesus nos pede? Hoje eu recebi várias ligações da imprensa que vão estar aqui amanhã cedo. Por que que eles estão surpreendidos? Que amanhã cedo nós vamos fazer aqui o café com os moradores de rua. E quem vai trazer a melhor parte do café da manhã, com muita coisa, é a comunidade muçulmana. É o sheik que vai vir. Então todo mundo da imprensa está me ligando dizendo, é um sheik que vai aí na igreja? É um muçulmano que vai aí celebrar e vai fazer o café da manhã para o povo da rua? Pois é, é um sheik. É bom, não é? Para eles, eles celebram diferente de nós. Para nós, Jesus e nossa fé, Jesus é Deus que está conosco. Para eles, está no Alcorão que Jesus é um profeta. Mas nós respeitamos a eles, eles respeitam a nós, e nós celebramos juntos com os pobres. É isso que Deus quer de nós. É isso que Deus quer de nós. Como agora no final da missa vamos ter música, vamos ter aí uma partilha com os irmãos de rua, que tantas pessoas já trouxeram alguma coisa para partilhar. Por que que a gente faz isso? Alguns dizem, porque você gosta. É para encher a paciência do pessoal da moto que você faz isso. Fica um bando de gente andando para lá e para cá. Isso é um ensaio. O mundo tinha que ser assim. Mesa para todos, pão para todos, abraço para todos. É impressionante, impressionante. A Gislene está aqui. Você esperava ter tanto abraço de morador de rua como você tem? Quantos abraços eles te dão? Muitos. E hoje um deles me deu uma lição aqui na hora que eu cheguei para abrir a igreja. Eu estava querendo, ele estava aqui, o senhor estava aqui, viu aquele que estava ali? E eu achando, Santo Onofre, o que será que ele quer agora? E batendo na porta, impaciente, eu disse, calma que eu vou aí abrir. Aí quando eu fui abrir a porta, ele falou, eu só vim te desejar um bom Natal e te dar um abraço. Quebrou minhas pernas. E ainda ele falou, porque a gente sabe quem é nosso amigo. Eu não quero pedir nada, eu só vim aqui. Pode ser que seja uma jogada que ele fez para ver, você não quer nada, vamos ver. Mas foi o que ele me falou e foi embora. Eu só quero te desejar um bom Natal. E a última coisa, eu já contei para muitos, o que na semana passada, ali na comunidade de São Martinho, celebrando com eles o Natal, eu disse para eles que Jesus, como a gente tem dito muito aqui na comunidade, é o Emmanuel, é o Deus conosco, você estava lá, né? E aí, o Benedito, eu falei, tinha que ser um Benedito para falar isso, né? Eu falei, será o Benedito? E um Benedito loirinho, de olho claro, falou, eu falei, por que que Jesus... A gente fala, ele está no meio de nós. Ele falou, para se enturmar com a gente. E quem falou isso pela primeira vez foi um doutor da igreja, foi São Boaventura. São Boaventura disse, Jesus nasceu para estar conosco, para se misturar conosco. Então que todos tenham uma boa mistura. Misturem a sua vida com a de Jesus.
a gente tem que misturar a nossa vida com a vida de Jesus. É isso que é celebrar o Natal. Põe a tua vida, põe a vida de Jesus, bate no liquidificador para ver o que vai dar. Aceita misturar a tua vida com a vida de Jesus, para que a vida de Jesus penetre em nós, para que o seu amor se impregne em nós, para que o suor de Jesus nos molhe, nos umedeça, para que o seu amor nos aqueça, para que a sua presença nos enterneça. Como dizia Santa Madre Teresa de Calcutá, quando estava lavando o leproso, alguém disse: eu não faria isso nem por $1 milhão. Ela falou: nem eu. Por $1 milhão, nem eu. Então, tem coisas que nós fazemos só por amor. Esse é o Natal. É acreditar, seguir os passos de Jesus. Meus irmãos, desculpe se os cansei. Bom Natal para vocês. Tenham alegria. Abram a porta do coração para Jesus. Recebam Jesus. Digam, como tem um canto antigo que diz: vem morar comigo. Pode vir, eu te dou um pedaço da minha casa. Pode sentar aqui no meu lugar. Pode deitar aqui na minha cama. Pode comer a minha comida aqui. E as crianças podem dizer: pode brincar com o meu brinquedo. Pode vir aqui, eu vou te aquecer. Eu vou manifestar amor para você. E isso a gente vai fazer na vida, acolhendo os irmãos. Amém.